Olá, paz de Jesus a todos. Olá, oi. Olha com quem eu estou aqui, com a Micaela, com a Pietra, e hoje a gente vai começar um trabalho que eu já tinha vontade de fazer há bastante tempo, que é um devocional com as crianças. E a gente tem tentado se programar de fazer aqui em casa, semanalmente, baseado em um livro que eu comprei de devocionais. Mostrei o livro. Esse aqui, olha. Se quiserem comprar também, a mamãe, eu vou Muito pedir para legal. botarem o link do livro. Isso, a gente deixa o link lá. E aí, aqui em casa, a gente está na sexta semana. Mas aí a gente decidiu fazer as semanas com vocês de uma maneira de estimular as famílias de estarem juntas e fazerem o devocional. Até usando como o que aconteceu aqui em casa essa semana. A gente teve muitos trabalhos da escola, muitos compromissos, né, seculares, e com isso a semana vai passando uma correria, e a gente quase não tem tempo de estar em família, lendo a Bíblia, orando juntos. E com esse livro é uma oportunidade da gente fazer isso, e agora com os vídeos vocês fazerem com a gente e usando esse tempo também com a família de vocês. E a gente vai começar falando sobre a criação. A criação do. Que é como começa. E aí esse livro, ele tem uma estratégia muito bacana, que sempre vai ter um versículo a ser decorado, um desafio para as famílias, um A gente bate-papo. pode fazer aqui também, para vocês Igual quando a verem. gente estava na rua, a gente fez o desafio da cobra. A Isso. gente faz um Vocês vão ver, não dá um desafio. spoiler. Eles Não vão fazer ver, tem vários spoiler. desafios. E sempre vai ter um versículo, então, para ser decorado, um desafio, uma brincadeira, um bate-papo entre os pais e os filhos, e uma leitura bíblica. E para começar, a gente vai começar lendo o versículo a ser memorizado. Posso ler? Pode. E Deus viu tudo o que havia feito e havia ficado Muito muito bom. bom. Gênesis 1, 31. Esse é o versículo dessa gravação. A gente vai mostrar depois outros versículos, só que em outras letras. E Deus viu tudo o que havia feito, e tudo havia ficado muito Muito bom. bom! Gênesis 1, 31. Quais são as maiores coisas que você consegue pensar? Eu penso em coisas boas como Jesus. Eu Mas eu falo também. de coisas que foram criadas, assim, uma coisa muito, muito grande que você pode imaginar. Acho que Os eu gosto. animais, os bichos. Eu gostei dos animais e dos humanos. São os meus favoritos. E, Mas as árvores mas também eu. são bem importantes. Sim, mas eu tô falando assim, e dos animais? Qual é o maior que você pode imaginar? Você pode pensar, como você pensa em uma coisa muito, muito grande, criada por Deus. Tigre. É, um tigre é um animal muito Ah, mas grande. agora é o meu bicho favorito. O leão também é grande, mas O tem maiores, né? elefante. Uma baleia, O elefante. uma girafa. Um peixe. A girafa é o maior animal do mundo. E as menores? As menores é Formiguinha. peixe, Carpa. gangolo, Dragão. lagarta, É, são bem pequenininhos, né? sapinhos, Você sabe que Deus criou todas essas mosquito. coisas maravilhosas, as grandes, as pequenas, Ô mãe, as também. magníficas e as microscópicas. Quis as desculpa. Como é que é? Microscópicas. Elas às vezes são grandes porque elas crescem. E aí elas vão, quando elas nascem, elas ficam pequenas. Então, mas agora a gente está falando das coisas que Deus criou. E vocês sabiam que Deus criou tudo isso em apenas 6 dias? Sabia? E aí o No sétimo sétimo ele ele Calma, calma, descansou. vamos ver, vamos ver. Então, Deus criou desde todos os planetas, as estrelas, o Sol, a Terra, até as amebas minúsculas e os corpos humanos, que são muito surpreendentes, não é verdade? Sim, é Então, obrigada. com o versículo dessa semana, que a gente leu, Gênesis 1, 31, a gente vê que Deus criou todas essas coisas e viu que havia ficado muito bom. Depois que Deus criou tudo em apenas 6 dias, o Senhor olhou ao redor, deu o seu ó, seu joinha, muito bom. Ok, E isso aqui já tá pronto. no sétimo dia, como a dona Pietra já falou, ele descansou. Descansou. Ele dormiu um pouquinho. Ele dormiu e aí os outros dias ele foi criando outras coisas. Não, ele criou tudo em 6 dias. E o descanso dele não é que ele ficou cansado, que ele precisava dormir. Não, ele quis descansar
Porque ele criou isso, ele queria deixar o dia sagrado. O descanso significa que aquele dia era para santificar o nome dele. Deus se cansa? Deus é homem que se cansa? Não. Ele então. Ele nunca se cansou na vida, ele nunca vai se cansar. Isso, ele trabalha todos os dias. Como ele trabalhou os bichos, os humanos. Isso aí. As árvores, plantas, as terras. Então, tudo foi criado por ele e ele fez isso de um modo perfeito, né? Muito Deus legal, não erra. Porque é um Deus muito poderoso. Não super bem, mas é muito. Muito mais. Muito. Você e sua família também fazem parte da criação de Deus, mas são as melhores partes. Ele reuniu vocês para se amarem e ajudarem a aprender cada vez mais coisas sobre ele. E eu amo ela, ela ama eu, e eu amo você, você ama ela e eu. É muito amor, né? É muito amor, mas nos bastidores rolam umas briguinhas de vez em quando, né? E o papai que é invisível, pronto. Então Deus reuniu todos nós como família para nos amarmos e ajudarmos a aprender cada vez mais coisas sobre ele. E uma das maneiras da família crescer mais unida em amor e próxima a Deus é orando, adorando e estudando a Bíblia juntos. E A escritura, a palavra de Deus, é outra coisa maravilhosa que Deus criou. O Senhor usou pessoas para escrever as palavras e para reuni-las exatamente como Ele queria. Mesmo que agora não saiba muita coisa sobre as escrituras, quando nós tivermos terminado o nosso livro, você vai descobrir que a Bíblia é sua melhor amiga. De verdade, ela é a palavra de Deus. Como Deus e porque as pessoas aprendem de Deus. Isso. Ou então, da Bíblia. Através da Bíblia, ela é a palavra de Deus e sua história de amor diretamente para nós. Ela diz quem é o Senhor, o que Ele pensa e como Ele quer que vivamos. A Bíblia é uma forma de Deus falar conosco e é a maneira perfeita de conhecermos o nosso maravilhoso Criador. Mamãe, como assim? Porque nosso Criador é Deus. Perfeita. Porque através da Bíblia a gente conhece como que Deus pensa, o que, que ele acha que é certo, e com isso a gente consegue obedecer a ele. Que é certo. Entendeu? Que é certo é ajudar as pessoas. Se um aluno novo estiver sozinho, você senta no lado dele. Se ele não tiver material, a gente empresta material para ele todo dia. É, isso é um bom exemplo de você ser boa, você né? Você não pode maltratar seus amigos, não pode fazer bullying. É, mas a gente... Teve uma vez que também não pode empurrar. Eu tava correndo no corredor e eu tava com as minhas amigas. Aí eu fui ajudar ele, que ele caiu. Aí minhas amigas também foram me ajudar. Muito bem. A pegar ele. Então agora... Então, agora vamos conversar. Eu vou fazer uma pergunta para vocês. Das coisas que Deus criou, qual é a sua favorita? Os animais e os humanos. Na verdade, tudo, porque Deus criou tudo. Então, como Deus é perfeito, eu gosto de todas as coisas perfeitas que Deus fez. E você? E eu também gosto de tudo, porque Deus. Mas é tem que ter uma coisa assim que você gosta mais. Os humanos. Eu gosto mais de Deus. Não, da criação de Deus. O que você gosta mais? Das coisas que ele criou. Diz humanos e bichos do mar e sapinhos. Sapinhos, é verdade. Porque sapinhos. Você caça sapinhos a toda hora, né? A gente ama pegar sapinhos. Lagartixas. Sapinhos e lagartixas. É uma dos hobbies aqui de casa. Que é catar. Isso. É meio nojentinho, mas vocês, se vocês pegarem, vocês também um podem. Um dia. É se acostumado que ele vai ficar legal. Um dia é eu legal. Peguei uma lagartixa e aí eu fui dar um beijo nela, ela me beliscou aqui. Uai, que nojo. E existe alguma coisa que você gostaria que Deus não tivesse criado? A praga, a pior praga é o piolho, que coça a cabeça de palhaço e coceira. E aí elas cansando. E as moscas, mosquitos, todos os bichos que picam. Menos as abelhas e os marimbondos, que são muito bons para nossas plantas. E você, tem alguma coisa que você gostaria que Deus não tivesse criado? Sim. Tubarão, jacaré. É. Eita, crocodilo. Caramba. Mas você não queria que eles... Você queria que piranha. Ai, uma coisa que eu esqueci, horrível, barata. É verdade. Piranha. Muitos gostariam que a barata não fosse criada. Todos, é verdade, né? Eu escolheria a mosca e mosquito. Imagina que a barata que tem
três águas. Eu prefiro mosca do uma que um. Tem aqui, outra aqui, outra aqui. Agora vamos voltar. Vamos voltar aqui. Sigam a pista. A Bíblia está dividida em seções chamadas livros. O primeiro livro chama-se Gênesis. Em voz alta, vamos ler Gênesis, capítulo 1, o 2, de o versículo 1 ao 3. Eles nos contam que o Senhor criou tudo em 6 dias. Veja se consegue descobrir o que Deus criou em cada um desses 6 dias. Agora a mamãe vai ler. Vamos botar aqui, ó. Prestando atenção, por favor. No princípio, Deus criou os céus e a terra. Era a terra sem forma e vazia. Trevas cobriam a face do abismo e o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. E disse Deus, haja luz, e houve luz. Deus viu que a luz era boa e separou a luz das trevas. Chamou a luz dia e as trevas chamou noite. Passaram-se tarde e amanhã. Esse foi o primeiro dia. Então, o que que Deus criou no primeiro dia? A luz. Ele a falou luz. Assim, haja luz. E a luz apareceu. Porque tava tudo em tré. Tré. Tré, vais. A trevas. Tava tudo em trevas. Tava tudo e ele então fez a separação das trevas com a luz. E foi o primeiro hoje dia. Tá em trevas hoje. Agora tá de noite. Aí vamos continuar. Versículo 6. E disse Deus, haja entre as águas um firmamento que separe águas de águas. Então Deus fez o firmamento e separou as águas que ficaram abaixo do firmamento das que ficaram por cima. E assim foi. Ao firmamento Deus chamou céu. Passaram-se a tarde e a manhã e esse foi o segundo dia. Então o que que Deus criou no segundo dia? A separação da céu. Céu, firmamento. Firmamento. E as águas. Separando as águas de cima céu. Com as águas de baixo. Versículo 9. E disse Deus, ajuntem-se num só lugar as águas que estão debaixo do céu, e apareça a parte seca. E assim foi. A parte seca, Deus chamou terra. E chamou mares ao conjunto das águas. E Deus viu que ficou bom. Então disse Deus, cubra-se a terra de vegetação, plantas que deem sementes e árvores cujos frutos produzam sementes de acordo com as suas espécies. E assim foi. A terra fez brotar a vegetação, plantas que dão semente de acordo com as suas espécies e árvores cujos frutos produzem sementes de acordo com as suas espécies. E Deus viu que ficou bom. Passaram-se a tarde, a manhã, e esse foi o terceiro dia. Então, o que que Deus criou no terceiro dia? Primeiro, ele separou as águas da parte seca. E das terras fez, ó, brotar o quê? Plantas. Árvores, arbustos. Isso. Todos os seres. E aí os bichos só ficam... Não, ainda não tinha bicho, ainda não criou bicho. A gente tá no terceiro dia, lembra? Terceiro dia, só depois do parto. Vamos sentar. Ele fez 7 dias como de descanso. Isso, vamos sentar? Versículo 14. Disse Deus, haja luminares no firmamento do céu para separar o dia da noite. Sirvam eles de sinais para marcar estações, dias e anos. E sirvam de luminares no firmamento do céu para iluminar a terra. E assim foi. Fez Deus os 2 grandes luminares, o maior para governar o dia e o menor para governar a noite. Fez também as estrelas. Deus colocou no firmamento do céu para iluminar a terra, governar o dia e a noite, separar a luz das trevas. Eu e Deus viu que ficou bom. Passaram-se a tarde e a manhã. Esse foi o quarto dia. Então, o que que Deus criou no quarto dia? Os bichos e os humanos. As nuvens. Não, o sol. Eu acabei de ler. O sol, a lua e as estrelas. Viu como tem que prestar atenção? Tem que prestar atenção. Ele também criou os planetas nesse dia? Provavelmente, né? É. Sim, tudo que tá no céu. Só diz o que tá aí. É. Vamos lá, versículo 20. Disse também Deus, encham-se as águas de seres vivos e voem as aves sobre a terra, sob o firmamento do céu. Assim Deus criou os grandes animais aquáticos, viu? Você falou do tubarão, do jacaré.
e os demais seres vivos que povoam as águas, de acordo com as suas espécies. E todas as aves, de acordo com as suas espécies. E Deus viu que ficou bom. Então os abençoou, dizendo: sejam férteis e multipliquem-se, encham as águas dos mares e multipliquem-se as aves na terra. Passaram a tarde, a manhã, e esse foi o quinto dia. Então, no quinto dia, Deus criou os animais marinhos e as aves. Eu sei imitar. Assim. Espera. Não, assim, borboleta. Borboleta é assim. É não. Versículo 24. E disse Deus: produz a terra seres vivos de acordo com as suas espécies, rebanhos domésticos, animais selvagens e os animais seres vivos da terra, cada um de acordo com a sua espécie. E assim foi. Deus fez os animais selvagens de acordo com as suas espécies, os rebanhos domésticos de acordo com as suas espécies e os demais seres vivos da terra de acordo com as suas espécies. E Deus viu que ficou bom. Então disse Deus: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Domine ele sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os grandes animais de toda a terra e sobre todos os pequenos animais que se movem rente ao chão. Criou Deus o homem à sua imagem. A imagem de Deus o criou. Homem e mulher os criou. Deus os abençoou e lhes disse: sejam férteis e multipliquem-se. Encham e subjuguem a terra. Dominem sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu e sobre todos os animais que se movem pela terra. Disse Deus: eis que dou a vocês todas as plantas que nascem em toda a terra e produzem sementes, e todas as árvores que dão frutos com sementes. Elas servirão de alimento para vocês. Alimento para os bichos e para os humanos. Isso, e dou todos os vegetais como alimento a tudo que tem fôlego de vida, a todos os grandes animais da terra, a chuva também. A todas as aves do céu e a todas as criaturas que se movem rente ao chão. Também. E assim foi. Agora sim, ó, presta atenção, no versículo 31, que foi o que a gente leu, é o versículo da semana para decorar. Tem que decorar. E Deus viu tudo o que havia feito, e tudo havia ficado muito bom. Passaram-se a tarde e a manhã, e esse foi o sexto dia. Vocês percebem que Deus vem ficou falando que ficou bom, que ninguém notou. Calma, notou sim. Deus fala no primeiro dia que foi bom, no segundo que foi bom, no terceiro que foi bom. Mas só quando ele finaliza a criação dele, que somos nós, a grande obra de Deus, que ele fala que ficou, ó, muito bom. Muito bom, igual esse vídeo. Gênesis 2:1, vamos continuar aqui até o 3. Assim foram concluídos os céus e a terra, e tudo que neles há. No sétimo dia, Deus já havia concluído a obra que realizara. E nesse dia, descansou. Abençoou Deus o sétimo dia e o santificou, porque nele descansou de toda a obra que realizara na criação. E assim completa o versículo, o texto bíblico da semana. A gente conseguiu identificar tudo que Deus criou nos seis dias. Querem recapitular? Pode ser. Primeiro dia? Haja luz. Segundo dia? Firmamento. Terceiro dia? As águas. Águas com a parte seca e brotou do que da terra? As plantas. Agora sim, no quarto dia, no céu, o que, que ele criou? O céu, as nuvens e as estrelas. O sol, e o sol a lua e as estrelas. As nuvens também. No quinto dia? Os bichos. Os animais, ó. Marinhos. E as aves. E no sexto dia? Os animais selvagens, domésticos, que rastejam. E a obra-prima de Deus. Nós, os homens. E viu que ficou tudo muito... Como a gente... Muito bom! Agora a gente vai para o desafio semanal. Semanal! Os livros da Bíblia estão agrupados em duas partes. Antigo e Novo Testamento. O Antigo Testamento fala sobre o que aconteceu antes do nascimento de Jesus, o Filho de Deus. O Novo Testamento conta o que ocorreu depois que Jesus veio ao mundo. Forme dois times e o desafio é memorizar o nome de todos os livros da Bíblia. Eu com a mamãe. Você tem uma semana para fazer isso. Semana que vem a gente vai voltar para fazer. Olha, pra a gente perguntar. Vai querer ver nos comentários do vídeo se decoraram todos os versículos. Quem conseguiu, né?
Esse é o desafio da semana. Olha, vamos dar uma dica, vamos dar uma dica. São 66 livros, 39 no Antigo Testamento e 27 no Novo Testamento. Divida entre os componentes do seu time para facilitar a memorização. Os mais velhos podem ajudar os mais novos. É. Gente, tem pessoa que ainda não sabe ler, criança que não sabe ler ainda. Calma aí. E pessoas, aí fica difícil, mas você tá aprendendo, pessoas, né? Você pede pro seu pai e pra sua mãe. Isso, pra ele memorizar. Pra ajudar vocês. Tipo, vai fazendo assim, coração, uma palavra, aí vai memorizando. É uma pode técnica assim de memorização? É, pode ser assim, eu também pode memorizei um pouquinho. Mas a gente também tem uma dica, existe uma música, né? Quem vai começar? Um, dois, três e... Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio, Josué, Juízes, Ruth, Samuel, Reis, e Crônicas, Esdras, Neemias, Ester, Jó, Salmos, Provérbios, Eclesiastes, Cantares, Isaías, Jeremias e Lamentações, Ezequiel e Daniel, Oséias, Joel, Amós, Obadias, Jonas, Miqueias, Naum, Abacuque, Sofonias, Ageu, Zacarias, Malaquias, e os 39 livros, então, do Velho Testamento a questão, Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos, Romanos, Coríntios, Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses, Tessalonicenses, Timóteo, Tito, Filemão, Hebreus, Tiago, Pedro, João, Judas e Apocalipse de João. E os 27 livros, então, do Novo Testamento a questão. Conseguimos, hein? Conseguimos! Mas vocês têm uma semana para decorar. E depois colocar nos comentários se conseguiram. Vocês gravam um vídeo pra gente ver. Quem quiser gravar um vídeo e mandar, sim. Quem quiser gravar um vídeo e mandar pra gente pelo WhatsApp, pode mandar também. Olha, a gente depois nossos pode botar amigos... o número do nosso telefone ali, né? Alguns têm. Até. Quem quiser, chama que a gente bota aí no comentário. Eu queria muito que os meus amigos vissem, os amigos das minhas irmãs, os amigos dos meus pais, todo mundo, tá bom? Então vamos compartilhar, olha, né? Fala pro amigo, pra tia, pro periquito, pra todo mundo. Pra todo mundo. Porque o objetivo aqui não é só o view, nem o like, nem nada, papagaio, né? É que todo mundo passe um tempo em família, lendo e aprendendo um pouco semana mais da palavra que vem, de Deus. A gente vai ter mais um versículo para decorar. Então, no final desse desafio, a gente vai ter decorado 52 versículos. Uau, quantos versículos! Tá bom? Então, a gente se vê. Olha, vocês também podem olhar na Bíblia os versículos para memorizar mais. Isso aí. A gente vai deixar... Na hora do vídeo, pegar a Bíblia para ler os versículos. Sim, o objetivo é pegar a Bíblia. É. Isso aí. Então... A gente vai encerrar por aqui. Vamos e a gente orar? Se vê. Vamos orar. Quem vai orar? Eu. Todo mundo. Senhor Deus, obrigado por esse dia. Obrigada por essa live. Senhor, obrigado por tudo. Em nome de Jesus, amém. Amém. Agora minha vez. Senhor Deus, obrigada por esse dia, por essa live que nós estamos tendo agora. Senhor, hoje abençoe essa... Abençoe as pessoas que estão aqui, Senhor, vendo a gente daqui a pouquinho, vão estar vendo, Senhor, abençoe todos nós. Que a chuva amanhã já esteja mais fraca, Senhor, abençoe todos nós, em nome de Jesus, amém. Amém. Senhor, quero te agradecer, Pai, por esse momento em família, porque podemos desfrutar da Tua Palavra, desfrutar de momentos em comunhão, em família. Porque temos liberdade de falar da Tua Palavra, temos liberdade, Senhor, de ler a Tua Palavra. Te agradeço, Pai, por tudo que Tu és, por tudo que Tu nos proporciona, Senhor. Tu és o nosso Deus e coloco, Senhor, a vida de cada família que estiver vendo esse vídeo, Senhor. Que a Tua bênção alcance eles, que desperte no coração dessas famílias também o desejo de passar
tempo em família, falando de ti, lendo a tua palavra e orando juntos. Em nome de Jesus, que a tua paz se estenda para cada lar nessa hora. Amém. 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 Então, vamos encerrar. Tchau, tchau. Até a próxima semana. Tchau. Tchau. Beijo.